Olá! Neste vídeo nós vamos falar sobre o gato dos pampas, ou leopardos pajeiros, também conhecido pelo nome de gato palheiro. Mas antes de começarmos, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para receber notificações. O gato dos pampas é chamado assim por viver normalmente em lugares abertos, pastos com capim altos e poucas árvores. É considerado um felino de pequeno porte, mede entre 60 cm a 1 metro e pesa entre 1,7 kg a 6,4 kg. Essa espécie apresenta uma vasta distribuição na América Latina e pode ser encontrado em diversos ambientes. Sua população varia de 1.262 a 6.394 indivíduos e se alimenta de mamíferos pequenos e insetos. O gato dos pampas apresenta uma vasta distribuição na América do Sul, sendo encontrado principalmente em regiões com predomínio de vegetação tipo campestre e savana, desde campos de altitude até a região andina do Peru, Bolívia, Chile, Argentina ou campos do sul do Brasil, Argentina e Uruguai. No Brasil, a espécie é registrada na região centro-oeste do sudoeste do Mato Grosso do Sul, sudoeste do Mato Grosso, Goiás, Tocantins, sul do Maranhão e Piauí, oeste da Bahia, oeste e noroeste de Minas Gerais e oeste de São Paulo, e na região sul, metade do sul do estado do Rio Grande do Sul. Existe pouca informação sobre a reprodução dos gatos dos pampas em relação ao seu comportamento reprodutivo, e as informações que existem vieram de cativeiros. Uma fêmea de cativeiro reproduziu pela primeira vez com 2 anos de idade e o tempo de gestação durou de 80 a 85 dias. Sua época reprodutiva no hemisfério norte é de abril a julho e a quantidade de filhotes varia entre 1 a 3 filhotes. As ameaças em relação a essa linhagem são várias. A mais comum acontece com várias espécies atualmente, que é a perda do seu habitat devido à expansão agrícola, que acontece tanto no Cerrado quanto no Pampa. Ele aparece como uma das espécies ameaçadas no bioma do Pampa. Somado a isso, as práticas históricas de queima de pastagem que acontecem principalmente nos pampas, como método de manejo para a exploração pecuária. Além disso, atropelamentos são também uma ameaça grave à espécie, já que essa espécie tem uma baixa população e a mortalidade por ocasionar um grande impacto em algumas subpopulações do país. O gato dos pampas já sofreu bastante com a caça para a obtenção de sua pele, que era comercializada principalmente como produto de exportação em países como Uruguai e Argentina. Nos dias atuais isso mudou. A caça dessa espécie não é mais permitida. Porém, existe a caça de retaliação praticada de maneira ilegal. Além dessas ações, existem medidas de conservação que podem ser aplicáveis a esta espécie, como destacar a utilização de felinos como espécies bandeiras em atividades de educação ambiental, em especial o meio rural, dando enfoque às crianças e trabalhadores rurais. É interessante também conduzir novas pesquisas sobre o seu comportamento, ecologia e distribuição, para que se possa planejar estratégias de conservação de maneira mais eficiente. Essa espécie também se encontra na lista vermelha da Bahia como espécie ameaçada de extinção. E é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no nosso canal e ative o sininho para receber notificações.